É que eu quero namorar o Rio. Pra, tipo, não. Aí tem uma regra no também. Que não pode abrir a janela. Mas tá grudando. Ai, meu faca? Deus. É, ela já tá grudando. Por isso que eu tô passando meio rapidinho. Rápido, assim. Rápido. Ah, vamos lá. Vamos terminar essa merda. Vai. De qualquer jeito. Agora que começou. Mesmo que ele fique, tipo... Ó, todo... Tipo, grudou fica, mais. É, tipo, tirou, você tirou foto. Ah, eu tô olha, filmando. Não sei se eu vou tirar. Eu tô filmando o processo. Não vou tirar? Não vou. Olha ali, ó. Já voltou, tá vendo? Não ficou cadê? Gato. Faz o teste. Ó, olha ali, ó. Ó. Passei, tá? Sim. Ó, olha ali, ó. Ele tá voltando, não vai ficar dentro. Será? Mas não, será? Mas não quer fazer o teste, não? Derretendo, assim, não? É, vai ficar lindo, caindo. Tá, vamos tentar. Foi no prato, qualquer coisa. Tá, vamos tentar. Todos. Não, mas ele vai cair nesse negócio. É melhor botar o negócio dentro do prato. Eu vou botar dentro do prato. Porque daí, se cair tudo, a gente... Vai. Mas e aí, vai tentar ou não vai tentar? Quer tirar um pouco e botar no lugar? Vamos pensar sobre isso, vamos fazer uma... Tipo, tirar uma fationa. Eu tô com medo dele esparramar pro lado, eu sabe? Não dá pra abrir, não. Tem a gelência. Ai, sim, mas eu não gosto. Eu não faço doce caseiro. Não, tá parecendo não caseiro. Tá parecendo. Tem que cuidar com ele. Ai, tá puxando ele. Ah, meu Deus, o que tá acontecendo? Vai. Não, pode ficar, só quero. Caralho, isso é um pedaço muito grande. Peraí, é um pedaço. O quê? O bolo? É, aqui tá vindo. Ele tá vindo, entendeu? Se quiser, eu posso voltar pra lá. Tá duro. Peraí, não pode medir por baixo, então, sabe? Não. Isso, tipo aí, assim. Eu dormi assim. E aí, né? Eu tava deitada. É tá ai, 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 cuidado com o prato. Tá pegando com o prato. E reclamando que era o moço. Ah, embaixo. Entendeu? É, o fundo da forma. Vai por baixo, vai por aqui, por baixo, por aqui, por baixo. Por aqui. Não tá entrando. Aí eu falei pra ele, moça, olha, eu acho não tá vai. Entrando. Vai. Porque, tipo, a primeira camada tá meio grudando no fundo, sabe? Ficou muito bravo. Enfim. Pobre. Pobre bolo. Pobre cheesecake. Peraí, pega uma colher. Assim, vai. Tá muito grudado, mas foi uma primeira camada, sabe? Eu tô ansiosa. Devia ter desgrudado antes de botar. Conseguiu. Mas grudou, né? Agora as outras vão ser mais fáceis de desgrudar. É. Aí é tadinho, né? Eu comecei.